Agora, Sagitário. Sagitário, vamos lá. Semana para o Sagitariano. Peraí, gente. Eu acabei de embaralhar. É uma tempestade, mas ela não é uma tempestade tão grande assim. Ela não chega a ser uma turbulência tão violenta. É apenas para abalar um pouco. Então, Sagitariano, Sagitariana, quando você perceber que o relacionamento está querendo dar uma bagunçada, para, respira, pensa e conversa. Tá. Diálogo é a melhor coisa nesse momento. Tá? Por quê? Porque você já provavelmente já tem uma vida pela passada aí, e ainda tem vida pela frente. Então, pra que vai colocar numa turbulênciazinha, né, tudo a perder? Não, vamos chutar tudo pro alto. Vai da não. pessoa, então, se vai potencializar essa situação ou não. Exatamente, e tá. Segurar a onda. Se você não tem ninguém nesse momento, esse momento agora é de análise interna, tá? Porque não adianta nada, de repente, você tá passando por um sério problema emocional que pode psicossomatizar no seu físico. Então, é interessante que você olhe pra você primeiro, analise você primeiro, melhore você internamente para que você atraia uma pessoa na mesma vibração. Senão você pode atrair uma pessoa numa vibração baixa e aí você bagunçar ainda mais a sua própria vida. Então não há necessidade. Tá. Tá? E no dinheiro, processos provavelmente que estão encalhados podem vir à tona, virar à luz, né? E você ter bons ganhos e colher frutos, processos mesmo judiciais eu tô falando, tá? Ou a venda de um apartamento, uma casa, um carro, alguma coisa que você precisa resolver agora para salvar uma grana, para melhorar nesse procedimento pandêmico. Para você se ajudar nesse momento, para te ajudar nesse momento, Sagitariano, Salmo 56, por 7 dias, vai te ajudar bastante. Ótimo. Tá? Você precisa vender, de repente, alguma coisa, tá, né? Se desfazer. A gente fala se desfazer, mas de repente é momentâneo, depois você reconquista. Sim. Né? Tudo isso, matéria é reconquistável. Pra desafogar uma situação, desafogar uma né? situação. Pontual, saúde emocional, né? Física e espiritual, não.